Eu quero começar a edição de hoje justamente com esta notícia muito triste e trágica, né? Um motociclista que trafegava pela avenida acabou, segundo testemunhas, sendo fechado pelo condutor de uma caminhonete. Ele perdeu o equilíbrio e bateu contra um poste. A moto, inclusive, acabou atingindo outro carro que também trafegava ali na avenida. Mas o homem morreu no local do acidente. Essa cena é terrível, né? Vê o corpo estendido no chão, já coberto por um lençol. Essa cena já é terrível. E o condutor da caminhonete fugiu sem prestar qualquer assistência à vítima. A reportagem é dele, Serginho Lapada. Zelão, a nossa equipe de reportagem está aqui na estrada do Moinho, em Cuiabá, registrando um grave acidente com vítima fatal. São imagens impressionantes, imagens muito tristes deste acidente aqui. Este homem, um trabalhador, empresário, bastante conhecido na capital de Cuiabá, ele trafegava por essa estrada. Quando neste ponto aqui, Vanzelão, ele foi fechado por uma caminhonete, ele foi fechado, ele bateu aqui nesse poste. Onde ele bateu, ele ficou ali, caiu ali no chão, já sem vida. A moto parou a mais ou menos 25 metros à frente e chegou a bater ali na traseira deste veículo que você vê nas imagens de Daniel Alves. O motorista, o condutor da caminhonete, não prestou socorro. Segundo informações de testemunhas, ele deu uma paradinha ainda, mas fugiu do local. Aqui, onde nós estamos neste momento, registrando toda essa situação do acidente, chegaram todos os familiares deste homem, trabalhador, empresário, pai de família. São imagens tristes. São imagens, Vanzelão, que nós não gostaríamos de estar aí mostrando para os nossos telespectadores que têm criança em casa, principalmente agora, na hora do almoço, mas é uma imagem de uma tragédia, onde um pai de família, um trabalhador, um empresário, um gerador de empregos na capital de Cuiabá perdeu a sua vida. O condutor da caminhonete sequer parou aí para prestar socorro para este homem. A via aqui do Moinho é muito movimentada de veículos, principalmente no período da tarde, onde várias pessoas saem do seu serviço, voltam para casa. E aqui, neste ponto, onde a caminhonete fechou aí esse motociclista, uma moto de alta cilindrada, ele acabou batendo naquele poste. E ali ficou ali este trabalhador. Neste momento, Vanzelão, nas imagens de Daniel Alves, você pode verificar aí a perícia técnica, fazendo a perícia de todo o local. Informações estão sendo colhidas aqui por pessoas que visualizaram este acidente. O condutor também do automóvel passou por teste de bafômetro também. Ele não tem nada a ver com o acidente. A moto, apenas após bater no poste, atingiu o seu veículo à frente. Todo o trabalho de perícia técnica está sendo realizado no local neste momento. É um momento que eu volto a refrisar aos nossos telespectadores do SBT Cuiabá, programa do Pop. É um momento muito difícil, é um momento muito triste, onde a nossa reportagem tem que registrar esse fato. A nossa reportagem registrando esta tragédia, mais uma tragédia no trânsito de Cuiabá. Com imagens e apoio técnico, Daniel Alves, Serginho Lapada, para o programa do Pop. É de causar uma dor pungente, lancinante, uma dor profunda, especialmente nos pais. Eu sepultei uma vez minha mãe, mãezinha querida faleceu. E eu não jamais senti uma dor como aquela na minha vida, de ver a minha mãezinha dentro de um caixão. É a coisa mais doída do mundo. Mas nem imagino a dor que a mãe desse rapaz esteja sentindo. E ele é casado, empresário, filhos, né? E um menino lutador. Menino que eu estou dizendo, porque era um jovem, né, Bochecha? Conhecido do Bochecha. E menino que tentou muita coisa na vida e não deu certo a primeira. E depois tentou um outro segmento na segunda vez. E depois mais um outro. E não desistiu.
quando dava errado, ele não desistia, não parava. Até que, afinal, ele acertou a veia no seu último ramo de trabalho, bem sucedido, gerando emprego na cidade, gerando renda, impostos, né, com os quais os serviços públicos podem ser pagos e prestados. Futuro brilhante pela frente, numa atitude terrível de um condutor, não sei se por querer ou sem perceber a sua aproximação, faz, fecha, e tudo termina nisso, olha. Tudo termina desta forma, triste. Eu não consigo simplesmente noticiar um fato como esse e não me perceber, de alguma sorte, do lado da família, entendeu? Não consigo simplesmente noticiar. É triste a situação por diversos prismas, em diversas dimensões. Você vai encontrar tristeza aí. É tristeza para toda uma comunidade, para a nossa comunidade, porque ele era um cara, uma liderança que estava surgindo, né, Bochecha? Uma liderança no seu segmento. E, olha, bendita a cidade que tem empresários. Porque não é todo mundo que pode ser empresário. Sim, o empresário pode vir de qualquer lugar, mas o que quero dizer é que para um camarada ser empresário, ele deve reunir algumas ferramentas administrativas sem as quais não é possível tocar um negócio. Acho que você, todo mundo que conhece alguém que era um bom funcionário do banco, aí saiu do banco, foi montar um negócio e não deu certo. Não tem? Por quê? Porque uma coisa é você ser um funcionário, outra coisa é você ser um patrão. E esse garoto era um baita do empresário. Crescendo. Então tem esse problema. Os empregos ali como ficarão? Há uma série de inquietações que acontecem. Tem problemas relacionados agora com seus filhos, sua família, sua esposa. Problema relacionado à mãe dele e o Daniel. Você que fez a reportagem, né, Daniel? Junto com o Serginho. A mãe dele muito triste lá. Ô, minha senhora. Eu quero que a senhora, por favor, receba o nosso coração, viu? Quero que a senhora receba, por favor, nosso consternar honesto, nosso pesar sincero e o desejo de que Deus possa confortar a senhora em um momento tão triste, que o conforto venha como bálsamo que consiga, de alguma sorte, fazer com que a senhora siga em frente. Está sendo muito difícil para todo mundo, esposa, filhos, amigos, irmãos, mas para os pais é um momento muito triste. Muito triste. E ele, acima de tudo, era um cara que amava a vida, poxa. Agora, no final do ano, participaram, inclusive, de uma brincadeira que acabou virando meme, assim, nas redes sociais. Sem saber, as esposas, combinaram as esposas, né, dos amigos que iam estar reunidos para as festejos de final de ano. Aí elas disseram, vamos enganar os nossos maridos, vamos fazer todo mundo ir com a mesma roupa, só para sair na foto. E não é que isso aconteceu. Isso virou meme. Quem está comigo aqui é a Osana. Osana, uma brincadeira feliz, Osana. Uma coisa bonita, uma coisa mágica entre amigos ali. Meu Deus do céu, que momento feliz também que ele passou, né, Osana? Sim, Vanzelli, e nem imaginava, né, que 5 dias após gravarem este vídeo, que viralizou em um aplicativo chamado TikTok, teve mais de 5 milhões de visualização, Vanzelli. Ele nem imaginava, a família não imaginava que o Alan Vinícius iriam deixar eles desta forma, né? Olha, este vídeo foi gravado, Vanzelli, no município de Sorriso, na confraternização de fim de ano entre familiares e amigos. As esposas combinaram ali pelo um grupo de WhatsApp, olha, vamos comprar as camisetas aí igual para todos os maridos, para eles descobrirem no momento em que eles chegarem na festa. E foi uma noite muito divertida, inclusive a esposa dele chegou a conversar, né, com um site aqui de Cuiabá, relatando como o Alan vivia a vida dele, né? Como você falou, um jovem empresário, cheio de sonhos, empreendedor, que infelizmente perdeu a vida em um acidente automobilístico no trânsito de Cuiabá, né, Vanzelli? Toda semana a gente costuma noticiar casos como este, de pessoas que perdem a vida no trânsito, e é muito triste, né? A gente não consegue nem imaginar a dor que a família sofre no momento deste.
Meu Deus do céu. Será que a gente consegue soltar com áudio? Sim, tem um vídeo aí, Roseli. Então vamos conferir o vídeo, então, né? Pelo menos um trecho dele, de um momento de graça, de um momento de confraternização, de um momento de bênção na vida, não apenas dele, né? Mas de vários amigos ali e famílias. Veja aí. Ai, tô achando que é só eu que tô assim, hein? Ah, oi? É, Osana, bem dizia o poeta, né, que o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, não tem prazo, não tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda a nossa vida, depois convida a rir ou chorar. É isso mesmo, Osana, por isso que a gente precisa sempre dizer eu te amo para quem a gente ama, valorizar todos os momentos que nós estamos com nossa família, com os nossos amigos. Eu costumo dizer, Vanzeri, meu pai deve me ligar pelo menos umas 10 vezes por dia. E aí no início, quando ele ligava muito, eu ficava assim, ai meu Deus, meu pai de novo. Eu falei, não, eu vou atender. Porque eu nunca sei qual vai ser a última chamada que eu vou receber do meu pai ou da minha mãe. Então é assim, é um recado que a gente deixa a todos que estão nos assistindo. Perdoe e ame as pessoas que estão próximas a você. Muito bonito, Zé. Desculpa, mas eu... Você emocionou? É, Vanzeli. É porque eu não ligo todo dia pra minha filha. Vanzeli, olha, vou emocionar também. Vanzeli, tô arrepiando de falar. Meu pai me liga no mínimo 10 vezes por dia. Às vezes ele liga e fala assim, e aí minha filha, o que, que você comeu hoje? Eu falei, pai, eu já falei pro senhor o que, que eu comi. É. Não, o pai só tá ligando pra saber se você tá bem. Tá tudo bem? Não, pai, tá tudo certo. Então muito tá bem. Ah, obrigado, Zana. O outro poeta dizia, né? Preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã, porque se você parar para pensar, na verdade não há. Na verdade não há. Obrigado, Zana Menezes, mostrando pra gente aí esse momento de festa, de baile, de alegria, que infelizmente foi sucedido por um problema terrível, né? Que foi a morte causada por um acidente de trânsito. Mais uma vez, viu? Toda a família fica o registro do nosso pesar honesto, sincero, desejo de que Deus possa confortar a todos vocês, tá bem?